Meus amigos, Jair Bolsonaro deu a primeira entrevista dele depois do atentado. Ele conversou com Augusto Nunes, lá no programa dos Pingos nos Is, que o Felipe Moura apresenta, que a Joyce Hasselman apresentava. E o que a gente pode tirar dessa entrevista é que ela foi emocionante. Eu tenho que dizer isso de novo, porque eu já disse em outros vídeos meus que o Bolsonaro, ele me ensinou a gostar de política, não só o Bolsonaro, mas ele teve uma parte importantíssima nesse processo interior meu. Eu passei a gostar de política e o Bolsonaro foi uma das pessoas responsáveis por isso. Há tempos atrás seria impossível alguém simpatizar com um político. Todo mundo fala, política é tudo safado, política não presta. E as pessoas aprenderam a gostar do Jair Bolsonaro, aprenderam a gostar das pessoas que estão junto com Jair Bolsonaro. Eu fico imaginando que, pra mim, já foi difícil ver o Bolsonaro naquele estado. A gente sabe que ele tá melhorando. Mas quando eu vi o cara chorando, um cara que todo mundo pinta como se fosse o machão, o machista, e que não sei o quê, e o cara ali cedendo por causa de uma coisa que aconteceu com ele, então tu vê ali ele pô, quieto assim, aí a lágrima dele caindo assim, e você vê o Flávio chorando também. Agora, meus amigos, imagine, o Jair Bolsonaro significa pra gente, nós já aprendemos a amá-lo, obviamente, mas ele representa para nós um caminho melhor para o Brasil. Imagina como a família do Bolsonaro não ficou, meu Deus do céu, sabendo que isso aconteceu com o pai dele por causa desse fardo que ele está segurando, onde toda hora tem alguém falando mal do cara, chamando ele das piores coisas possíveis, estuprador, racista e que não sei o quê. Imagina só o que passa pela cabeça dele. O Augusto Nunes chegou a perguntar se ele achou que ia morrer e tal, o que ele pensou lá depois do acidente, mas eu fico imaginando o que ele pode ter pensado. Nós precisamos mostrar que nós estamos com Jair Bolsonaro, que ele não está sozinho nisso. Realmente me emocionei vendo Jair Bolsonaro chorando, vendo Flávio se emocionando também, ele contando a história de como ele descobriu que isso aconteceu com o Bolsonaro aos prantos ali também. Realmente foi difícil e é óbvio que a gente nunca coloca a mão no fogo por ninguém. Mas quando você olha para o Jair Bolsonaro falando, você não vê um ator. Você vê alguém que realmente sofreu aquilo. Você acha que se ele fosse racista, homofóbico, machista, ele não estaria pensando, eu acho que é melhor eu parar com essas atitudes, porque senão isso pode acontecer de novo. Ele sabe que a violência que ele sofreu é por causa da... porque ele combate essa violência. E ele representa uma ameaça verdadeira para esse sistema corrupto e podre que está aí. E daí a gente tem há poucos dias aí o Ciro Gomes chamando o cara de nazista FDP. Nós temos a Marina Silva falando que ele representa o atraso. Aí eu vi um vídeo aí no WhatsApp de umas bicha louca falando Bolsonaro não, Bolsonaro não. Aí a Anitta acabou de aderir à campanha do Ele Não, cedeu. Desafiaram lá, o público pressionou, ela falou que não tinha opção, que não ia revelar, aí acabou aderindo à campanha lá do Ele Não. Então quer dizer, o Bolsonaro, ele não tá fazendo alguma coisa que ele vai receber algo em troca, vai receber, eu tô fazendo isso aqui porque eu tô esperando a recompensa. Não, ele tá se sacrificando muito. Você que tá aí em casa, se você tivesse a oportunidade de estar no lugar do Jair Bolsonaro, aguentando e passando por tudo que ele está passando, você trocaria de lugar com ele? Você gostaria de ser o que o Jair Bolsonaro é hoje na política? Você gostaria de correr esse risco que ele corre todos os dias? Como é que seria se você tivesse levado a facada? Como a sua mãe ficaria? Como seus familiares ficariam? E depois que isso acontecesse, você pensaria em continuar na vida pública? Vamos supor que você seja alguém altruísta, você está fazendo alguma coisa boa, você criou uma instituição que cuida de animais carentes sem dinheiro público, você só recebe dinheiro privado de pessoas físicas, por exemplo, até de empresas também, vamos colocar dessa forma. Daí alguém fala que está testando um remédio novo em cachorro e eles vão acabar morrendo e você descobre isso, daí eles te ameaçam e ameaçam toda a sua família. Se você não parar, eles vão fazer alguma coisa com você. Se você estivesse nessa situação, o que você faria? Você continuaria pela sua causa? O Bolsonaro está ali na cama do hospital chorando, mas ao mesmo tempo falando do plano dele de governo. O Flávio falou lá que quando ele estava mal, já lá no dia da facada, ele sussurrou no ouvido dele e falou assim, eles se ferraram, não conseguiram me matar. Quer dizer, ele ainda assim, mesmo naquela situação, ele estava pensando no país, pensando no Brasil, pensando no que ele representa para as pessoas, porque ele sabe que nós confiamos nele.
E eu até entendo quando você não concorda, você não, você provavelmente que está me assistindo concorda, mas eu não entendo as pessoas que não vão votar no Bolsonaro porque realmente acreditam que ele seja homofóbico, que ele seja não sei o quê. São as mesmas pessoas que vão votar, por exemplo, no Ciro Gomes. Por exemplo, quem vai votar no Ciro Gomes é o Tico Santa Cruz. Tem vídeo do cara aí na internet ameaçando um cara de morte. Eu não, nem entendi a história direito. Parece que ele ameaça um dos cinegrafistas. Sei lá o que, que o cara faz. E ele vai votar no Ciro Gomes. Já declarou a vota ao Ciro Gomes. Ciro Gomes é o cara que chama o Bolsonaro de nazista, FDP, que soca a barriga de repórter. Desce lá do comício dele pra ir falar cara a cara com a pessoa que o está criticando. Aponta o dedo na cara dos outros e chama os outros de FDP. Fala para mulheres que estão na fila do hospital para cuidar da própria vida. Eu até entendo as pessoas que irão votar no Amoedo e não vão votar no Bolsonaro. Talvez sejam algumas pessoas que não entendem muito sobre marxismo cultural, veem o Bolsonaro como um cara assim um pouco truculento, porque a mídia realmente despeja isso o tempo todo. Então é normal que algumas dessas pessoas se deixem levar, mas daí você tem essa galera do PSOL, esses militantes retardados. Será que eles... O que eles pensariam quando vissem essa entrevista do Bolsonaro, quando vissem ele chorando? Será que eles iriam rir? Será que eles iriam falar que é lágrimas de crocodilo? O que será que eles iam falar? Da próxima vez a gente vai pegar, da próxima vez a facada vai acertar, venha lá! O que será que essas pessoas iriam dizer? Será que elas têm empatia suficiente para entender aquilo que está acontecendo? Porque os candidatos à presidência são tudo um bando de falso. Todos eles lá fingindo que se compadecem da dor do Bolsonaro e da família dele. Não deu uma semana, os caras já estavam malhando o cara, já estavam chamando ele de tudo quanto é nome. Tanto que o Ciro Gomes foi lá e chamou ele de nazista FDP. Então, meus amigos, realmente emocionante essa entrevista do Bolsonaro. Realmente, eu precisava ver isso, precisava ver como o Bolsonaro estava, ver que ele não desistiu, que o discurso dele é de alguém que aceitou a missão e vai até o final. E é por isso que eu digo novamente aqui, meus amigos, precisamos estar junto com Jair Bolsonaro e seus aliados. Eu vou fazer um vídeo aqui no meu canal mostrando todos os candidatos que nós podemos votar aqui no Rio de Janeiro. Me desculpem vocês que não são do Rio de Janeiro e que estejam me assistindo, porque eu acho que cada um tem que fazer uma parte no seu próprio estado. Eu não conheço muito de São Paulo, Rio Grande do Sul, Acre. Então eu prefiro falar só do Rio de Janeiro. Eu tenho certeza que outras pessoas vão fazer isso de outros estados. Mas se você tem assim, um pingo de dúvida sobre o que o Jair Bolsonaro representa, ou o quão nocivo os outros candidatos são para o Brasil, e do quanto o Jair Bolsonaro está aguentando sozinho, todo esse fardo que ele está carregando nas costas e não está recebendo nada em troca, muito pelo contrário, é só sacrifício. Você acha que chamar ele de mito, ah, é o nosso presidente, você acha que isso é o suficiente para apagar todas as dores que aparecem quando soltaram um boato de que o cara era racista e o sogro dele é negro? Daí o sogro dele liga: Bolsonaro, que história é essa? É esse tipo de situação que você gostaria de ter na sua família? Você acharia fichinha esse tipo de situação? Lidar com esse tipo de coisa que a mídia fica jogando em cima? Ah, mas a mídia é para isso mesmo, é para questionar. É para questionar, não difamar, influenciar, manipular. Então assistam lá a entrevista do Jair Bolsonaro. Eu acho impossível você não se emocionar se você assistir junto. Eu fico por aqui, meu nome é Renan França, muito prazer. Bolsonaro 17. E vamos que vamos.